Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje a gente vai gravar a voz, foto mensagem. Eu tava aqui aquecendo a voz com a coaching Paola, sensacional, maravilhosa. E todas as vozes aí, tudo que vocês verem, ouvirem, é graças a ela, ela me ajudou muito. Então, me sinto honrado de você estar aqui. Obrigado. Vamos? Existem muitas formas, né, de se compor uma música. Eu acho que foto-mensagem por si só, ela, a letra dela já fala bastante, assim. Quando eu compus essa música, eu nem fazia ideia, nem tava nos meus planos. Eu tava no meu quarto limpando e achei umas cartas de namoro que eu tinha guardado ali e tal. Comecei a ler aquilo e o mais engraçado é que muitas das frases que eu li naquelas cartas me deram o sentido que a música tem, que era buscar esse sentimento da nostalgia, né? Que é muito presente em Foto Mensagem, que é buscar realmente essa coisa de recordar, né? E aí eu tive aquela ideia ali naquele momento, lendo as cartas, e aí eu fui na mesa do meu computador e eu tenho uma pasta onde ficam arquivados todos os áudios, né? Que eu gravo às vezes no celular e passo pra lá. E aí eu fui lá ler e tinha um áudio que era... Tava com o nome Recordar. Aí eu fui ouvir, só tinha... Era o comecinho do refrão, né? Mas só tinha uma letra, uma palavra. Que era Recordar, nananana. E foi, aquilo foi saindo, assim. Acho que em 15 minutos eu compus essa música. E é muito verdadeiro, assim. É muito o meu sentimento ali expresso naquilo. É a primeira música que eu posso dizer assim, que é bem autobiográfica, até pela maneira como ela foi composta, né? Muitas das frases da música são das cartas que eu tava lendo naquele dia. Bastante, assim, tá vindo muito de dentro pra fora, assim, acho que essa que é a grande sacada, a grande coisa legal desse projeto todo. E é uma coisa, assim, que eu sempre busco pensar muito, assim, com quem tá se identificando com esse som, né? Então, normalmente quando eu escrevo, quando eu tô compondo, eu gosto de pensar em quem tá ouvindo também, porque eu gosto de fazer música pra todo mundo, assim, eu acho que eu me sinto feliz e eu acho que eu consigo fazer um bom trabalho quando pessoas de diferentes partes do Brasil, enfim, independente do que elas estejam passando naquele momento, ouvem e falam, cara, eu gostei por causa disso aqui. Eu acho que é ali que eu me encontro, assim, ali que eu vejo que eu fiz um bom trabalho e é pra isso que eu gosto de viver. E é isso, só espero que vocês curtam muito.